hoje eu vou falar pra vocês e mostrar pra vocês um pouquinho do DVD Player AVH Z5 280 TV da Pioneer. E de cara eu já vou mostrar uma coisa pra vocês super interessante. Vocês viram aqui que na tela do DVD nós já temos a entrada do DVD, não é isso? E no modelo anterior nós tínhamos que abaixar a tela para poder colocar o DVD. E aqui você vê que o layout do menu foi modificado, porém continuam com as mesmas funções, então você vai conseguir mexer normalmente no seu DVD. E esse aparelho, ele faz o pareamento de dois celulares ao mesmo tempo. Ele vem com TV digital integrada, tem entrada para câmera de ré, ele tem a entrada de controle de volante, mas você precisa da interface para poder utilizar ele. Ele tem ajustes de iluminação, então você pode deixar a iluminação do seu carro do jeito que você preferir. Ele é compatível com o Apple CarPlay e Android Auto. E ele vem também com a Web Link, que você utiliza a internet do seu celular no aparelho. Compatível também com o Waze e Spotify, tem 3 saídas RCA. Ele tem também a rádio com função RDS, que mostra para vocês o nome da estação, o nome da rádio e etc. E antes de mostrar o aparelho para vocês, gente, eu quero mostrar um detalhe aqui, que é o detalhe da garantia. Você tem 1 ano de garantia. É importante que você preencha esse certificado que vai chegar junto com o aparelho para você poder ter esse 1 ano de garantia. E aqui, gente, vocês vão ter as redes de postos autorizados da Pioneer de todo o Brasil. Então é importante que vocês guardem esses 2 comprovantes aqui, ok? E agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho das funções aqui, né, dos botões que tem no nosso DVD. Aqui você vai ativar o microfone do Viva Voz, né? Aqui é mais e menos para você aumentar e abaixar o volume. Nesse botãozinho aqui você vai pro menu principal, né, pra tela principal. Esse aqui você vai apagar a tela, né? Só vai apagar a tela. E esse aqui é para você entrar na configuração, direto para configuração, certo? E aqui, gente, você pode ver que aqui na tela principal nós temos algumas outras funções, né? Que é rádio, TV, Bluetooth, aqui para você entrar no DVD, Spotify, e aqui quando você aperta aparece para você todas as funções melhor, mais visíveis. E a opção Bluetooth, que eu vou mostrar aqui pra vocês, você pode telefonar e falar no Viva Voz com as pessoas através daqui. E também ouvir as suas músicas do celular, que eu vou colocar aqui pra vocês entenderem um pouco, olha aí. Uhul! E aí é só curtir o seu som com seu DVD Player top da Pioneer. Agora eu vou mostrar pra vocês o Android Auto. Com o aplicativo já instalado no seu celular, você vai conectar o cabo e automaticamente ele já vai aparecer a função na tela do seu DVD. E aqui vocês podem ver que já está todas as funções do seu celular, está na tela do DVD. Esse é o Android Auto. Então o que acontece? Isso serve para você que está dirigindo, como não pode mexer no celular, é um pouco perigoso, então vai ficar mais fácil de você mexer aqui na tela do seu DVD, que fica mais visível, então você pode estar mudando as suas músicas, colocar no GPS e etc, para poder mexer melhor no seu Android Auto. E com o seu celular ainda conectado, nós temos mais uma função, que é o Web Link. Você entrando aqui na função Web Link, e aqui você vai ver já alguns aplicativos da Web Link, inclusive o YouTube. Então você entrando aqui no YouTube, ele já vai diretamente para você poder escolher os seus vídeos, para você navegar aqui no YouTube. Vou colocar um aqui. Olha aí. Rápido e fácil você entra no YouTube através do nosso aplicativo Web Link. Bom demais. Vou te mostrar aqui agora a TV, para você ver como a imagem é boa, que inclusive vem também com a antena para você instalar. Então essa é a nossa TV aqui do DVD. Agora aqui tem os canais, né, para você escolher. Então estamos aqui no SBT, vamos para Globo. Mudamos para a Globo agora. Vocês podem ver que a imagem
é top. Perfeita e fácil de mudar aqui. Vou mostrar agora pra vocês um pouquinho da configuração, né? Você entra aqui, temos todos os tipos de configuração aqui do seu DVD, né? Inclusive aqui a parte de iluminação, você pode estar mudando as cores aqui, fácil. Que inclusive quando você muda aqui a iluminação, a cor dos botões aqui do ladinho vai mudando junto. Olha só que interessante. E depois da iluminação você pode alterar aqui o tema, fundo de tela e relógio também. E aqui nós temos a configuração de som. Aqui você pode equalizar, deixar o seu som do jeito que você gosta. Tem tá vendo? Todas as funções aqui. Crossover aqui. Tem várias coisas, né? Então você pode deixar o seu som do jeitinho que você gosta aqui nessa função dos áudios. Aqui também temos a configuração de vídeo, que no caso você pode também fazer os ajustes de sinal e etc aqui, certo? Depois aqui do configuração de vídeo nós temos o Bluetooth, que foi aquele que eu mostrei um pouquinho para vocês já, né? E agora aqui eu vou te mostrar a parte traseira do nosso DVD e as conexões que ela pode ser feita. Aqui nós temos o USB, que inclusive já vem com uma extensão que você pode estar conectando. E essa aqui é a segunda entrada, é a entrada do controle de volante, que é aquela que eu falei para vocês da interface, né? Pode ser conectado. Essa aqui do lado, maiorzinha, é a do chicote de instalação. Aqui em cima é a antena de TV. E aqui desse lado nós temos aqui, ó, 3 pares de saída RCA. Tá vendo? São 3 parezinhos aqui. E esse aqui, gente, ó, é a entrada do microfone, para você poder falar no Viva Voz, falar no telefone. E esse aqui, gente, maiorzinho, é o conector de antena. Esses aqui, gente, é entrada de câmera de ré, entrada de vídeo, e esse aqui é o par de entrada RCA. E é isso, gente. Hoje eu falei pra vocês do DVD Player AVH Z5 280 TV. Você que tem alguma dúvida, deixa o seu comentário que a gente vai te responder. E fora esse produto, nós temos mais de 5.000 produtos na nossa loja. Então, você tem que conferir. Entra lá na nossa loja virtual da ClickSound, que eu tenho certeza que vocês vão amar. E essa é a ClickSound, a entrega mais rápida do Brasil, meu amor. Da DVD precisa da interface para poder... Esqueci a palavra de novo. Tô ficando lesada. Aí você vai querer fazer academia. Faz academia, beleza, mas faz academia e come igual uma geringonça velha. Vai adiantar de quê? Vai ficar gorda do mesmo jeito. Tá certo, vamos fazer o quê? Vamos fazer.